Ô, gente, agora a gente vai para um lugar. A gente vai para um lugar muito distante. Então vamos lá? Porque eu tô muito ansiosa, né? Vamos fazer tudo logo. Oi, gente. Olha só, tô aqui no meu quarto. E hoje, gente, eu vou mostrar a vocês o meu slime de Halloween. Aqui que eu vou no meu quarto. Vou fazer umas surpresinhas pra vocês. Que olha meus slimes. Tem slime rosa. Esse slime rosa. Aqui, gente, ó, dá pra fazer bolha. Ó. Gente. Esse verde colorido e esse purple. E esse daqui. E esse. E esse grandão azul. Eu consigo fazer. Deixa eu mostrar mais. Tem um de Halloween. E esse é muito Halloween. Ó, olha esse de Halloween. Eu misturei com todas, mas ainda ficou um pouquinho de todas. Ficou muitas de todas. E olha esse aqui gigante. Que eu fiz com o pedaço de todas. Olha isso daqui. Gente, calma aí. Gente, o meu quarto está um pouquinho bagunçado. Mas eu acho que agora vocês vão gostar do meu quarto. Olha aqui. Que beleza, meu quarto. Tem vários acessórios aqui, ó. Tem cordão. O meu redor do quarto é muito lindo. Minha garrafa de água, né? Minha garrafa de suco. E também, né, gente? Não pode faltar. Olha o redor do meu quarto. Vocês não vão acreditar. Ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tem uma escada aqui. Gente, tem uma escada aqui, gente. E aqui, bem aqui, tem minha caminha. Olha a cama daqui. A cama é até o teto. E eu tô... Olha aqui, gente. Que linda a cama! Estão vendo as cortinas? Meu baú de brinquedo? Já tá quase acabando o vídeo, mas ainda não acabou. Tem uma série lá no canal. Tem? Tem uma série lá no canal. E se eu encostar aqui, eu bato de cabeça. A gente mudou.
a gente se mudou. E olha o redor do meu quarto. Que maravilha. Vou passar eu. Já. Oi? Foi isso, gente. Espero que você tenha gostado desse vídeo. E foi isso. Tchau.